célula, uma unidade do cosmos. Por quê? Porque nessa encarnação vocês têm esses corpos físico, emocional, mental. Nós estamos desenvolvendo esse ser que já teve outras vidas. E como foram essas outras vidas? Se a gente olhar para a história um pouquinho, a gente sabe que a história não foi fácil não, né? Então, eu lembro que, mesmo quando criança, as condições eram muito mais precárias que hoje em dia. Hoje a gente tem muita facilidade. Então é importante a gente olhar para isso.